Maranata, desbravador! E aí, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo? Tudo na santa paz e proteção de Deus? Eu tenho certeza que sim. Nós somos do Clube de Desbravadores Pioneiros do Planalto, meu nome é Eduardo e sou conselheiro e capelão do clube. E hoje nós estamos aqui fazendo esse vídeo da classe Acampando com o Criador, o estudo que se chama Os Especialistas. Mas antes de a gente entrar no estudo e ver as curiosidades que eu tenho preparado para você nesse estudo, quero que você dê o joinha aí, curte o nosso vídeo, compartilhe esse vídeo para os seus amigos e inscreva nesse canal, que toda vez que tiver novos vídeos sobre a classe bíblica ou sobre especialidades, sobre muito mais materiais que estamos planejando criar para vocês, vocês vão estar recebendo a notificação no seu celular, no seu computador, ok? Então, dê o joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Antes de nós começarmos esse estudo, que é o quarto estudo do livro Acampando com o Criador, gostaria de conversar com vocês. Você gosta de fazer especialidades? Acredito que sim, todo desbravador ama deixar sua faixa completa, fazer todas as especialidades que puder, ficar sempre sabendo de coisas novas, somente estudo sobre a natureza, não é verdade? Eu mesmo gosto de deixar minha faixa e quero aprender cada vez mais e mais coisas. Todas as especialidades gostaria de estar fazendo um dia, quem sabe, né? Mas eu gostaria de contar para vocês uma história de dois desbravadores que, assim como você, ama ser desbravador e mais ainda, ama fazer especialidades. O nome desses dois desbravadores é Beto e Juca. Beto e Juca são desbravadores e eles moram perto. E todo domingo de manhã eles vão junto, caminhando, até a reunião do clube que fica numa escola próxima. E eles vão conversando muitas vezes sobre tudo que eles gostam de fazer: futebol, escola, igreja, família, videogame e várias outras coisas. Em uma certa manhã de domingo, quando eles estavam indo junto para o clube, eles estavam falando sobre uma nova especialidade que ia ser feita no clube. E um começou a contar que já tem especialidade assim, especialidade sal, e o outro estava falando que tem mais especialidade. Daí o Beta começou a falar: eu tenho especialidade de natação 1, tenho acampamento 1, 2, eu tenho especialidade de subida em árvore, arborismo, tenho especialidade de gatos. E o Juca falando: eu tenho de fogueiras, eu tenho de nós e amarras, de ordem unida, eu tenho de cães, eu tenho de mamíferos, de répteis. E eles foram contando e falando cada um querendo falar que tem mais ou que a especialidade que ele sabe é melhor porque ele aprendeu isso e aprendeu aquilo. E eles estavam indo no caminho, só que eles não perceberam que o Rufus, que era um cachorro muito agressivo, muito bravo ali perto da onde eles moravam, estava solto. Esse cachorro vive sempre preso, amarrado. Só que nesse dia, eles conversando não perceberam que o Rufus estava solto. E quando eles estavam caminhando, de repente eles escutam o latido. Era o Rufus. O Rufus veio em direção deles, latindo e correndo. Mais do que depressa, eles saíram correndo também para fugir do cachorro. E eles acharam uma árvore. O Beto, que já tinha especialidade de subida de árvore, de arborismo, subiu mais rapidamente e logo ajudou o Juca a subir na árvore. E lá em cima da árvore, eles ficaram olhando pro Rufus lá embaixo latindo, querendo morder eles. E eles ficaram: e agora? O que a gente vai fazer? O que a gente vai fazer? Como que vamos resolver esse problema? Como que vai resolver? Quem vai resolver? Daí o Beto falou pro Juca: ué, resolve você. Você não foi que fez especialidade de cães? Eu fiz a especialidade de gatos. Desbravador, mesmo com essa brincadeira, com essa história, essa ilustração, uma coisa séria é fazer especialidades. Incrível que pareça, o pessoal do clube, a diretoria, instrutores muitas vezes convida outras pessoas para passar especialidade de resgate ou de alguma outra coisa, nutrição e etc. E você deve levar a sério. Como o nome diz, é especialidade, você tem que ser especialista naquilo. Então tudo aquilo que ensinar naquela especialidade, todas as instruções que der para você, você tem que aprender, você tem que se dedicar em aprender. E aprender até muito mais coisas, né? Lembre-se, você vai ser um especialista, como se fosse um PhD naquilo. Você vai estar aprendendo ali e você pode desenvolver e aprender muito mais coisas sobre isso. Então se dedique quando um instrutor, quando o seu clube incentiva você a fazer uma especialidade. Inclusive sobre especialidades e sobre a especialidade de cães, para quem está fazendo o cartão de amigo, também pode estar desenvolvendo para completar o cartão a especialidade de cães.
tá ok? Eu vou colocar aqui na descrição desse vídeo, aqui abaixo, um link de uma especialidade de cães que eu preparei, uma aula que eu preparei para o meu clube Pioneiros do Planalto há muito tempo atrás, mas está no formato Prezi, você pode assistir no seu computador, que fica bem legal, a animação dele é bem interessante e você pode aprender ali todos os requisitos da especialidade. Está bem completinha, bem legal a especialidade. Ali você pode estudar e depois você fala para o seu conselheiro pode fazer perguntas para você, você vai responder e provavelmente você vai ganhar mais uma especialidade na sua faixa se você não tem. Se você já tem especialidade de cães, você também pode estar continuando nesse vídeo que eu vou falar algumas características, algumas curiosidades a mais sobre a especialidade. Como eu falei, você sempre pode estar aprendendo para realmente se tornar um especialista naquele assunto, naquele tema, naquele item. E como eu vou passar para vocês algumas curiosidades a mais sobre canídeos. Quem não fez já vai estar aprendendo sobre isso. E quem ainda não aprendeu, quem não sabe ou esqueceu, vai se recordar ou vai aprender agora. Por exemplo, existe uma espécie de cão selvagem chamado Mabeco. Tá aí a foto dele, Mabeco. Esse cão é da África. E esse cão selvagem, ele é um ótimo caçador. Ele é semelhante aos lobos, porque ele caça em equipes. Ele junta equipes e inclusive tem um Mabeco que é o líder e que ajuda a organizar a caça deles. É um cão selvagem da África. É bem engraçado esse cachorro, olha só como que é as orelhas dele. A orelha é bem arredondada, ele tem uma audição muito boa também. Já o coiote, que vive geralmente na América do Norte, né, no continente americano do norte, e também, por exemplo, o lobo-guará, são caçadores solitários, ou melhor, eles vivem solitário, eles somente se juntam com uma fêmea para poder se reproduzir, e depois eles vivem a vida toda deles, os 6, 7, 8, 10 anos deles, solitariamente. As raposas parecem com lobos, né? Só que são bem pequenininhas, focinho bem afinalado e ela tem uma plumagem muito cheia. Uma plumagem não, uma pelagem, pelos muito cheio, né? Geralmente pode ser preto, acinzentado, branco ou principalmente bem vermelhas. E a raposa, elas são pequenas, espertas e furtivas, elas gostam de roubar, né? Elas são muito também brincalhonas. Os lobos, por sua vez, são dos maiores predadores selvagens canídeos dos cães, né? E eles são predadores estratégicos. Ele pode ficar perseguindo sua caça até 3 dias, até encontrar o momento e achar qual que é a melhor presa dentro de uma manada, dentro de um grupo de presas, para poder saber qual que é a melhor presa que ele vai poder caçar ali. E ele escolhe o melhor local, perto de pedras, perto de um penhasco ou algum outro local onde ele vai ter uma vantagem estratégica na hora da caçada, sabe? Os cachorros também é muito conhecido por serem chamados o melhor amigo do homem. Mas, mesmo assim, algumas espécies, elas são um pouco arredias, são agressivas, são selvagens muitas vezes e não se dá muito bem com essa questão de ser domesticada, de viver junto com o homem, né? Que nem, olha só uma coisa interessante, os dingos, eles são cachorros que eram domésticos. E há muito, 200, 300 anos atrás, os colonizadores ingleses levaram cães domésticos de uma certa raça para a Austrália. E lá na Austrália, aos poucos, eles foram saindo da convívio humano e foram para o meio do mato, no meio da selva. E se tornaram uma raça específica de cão selvagem. Também ele caça em bando, tem um macho alfa e é semelhante aos lobos. Só que ele é um cão selvagem, não é o mesmo porte, tanto é que a aparência dele, como vocês estão vendo aí, é parecido com um cão comum. Só que não se engane, ele é um cão selvagem. Já por sua vez, temos o mastim tibetano. O mastim, ou mastife tibetano, certo? Ele era selvagem há muito tempo atrás. E esse cachorro enorme, com muito pelagem, né, com um pelo muito grosso, muito grande, certo? E ele tem uma força muito grande. Ele foi começado a ser domesticado pelos índios do Tibete, pelo pessoal do Nepal, né, daquela região toda ali, da China, do sul da China.
e ali naquele lugar eles foram domesticados e hoje eles vivem naturalmente. Não existe mais essa raça no meio do mato, e sim existe a maioria dessa raça junto dos homens, né? E ele serve para puxar trenós, para puxar carga, serve para proteção de uma casa, né? Ele é muito desconfiado com relação a desconhecidos, mas ele é muito leal ao seu dono. E é uma raça muito bonita. Olha só que bonito abraçar um cachorro desse tamanho aí, hein? Imagine só. Sabe, desbravador? O homem, ele era mais ou menos como se fosse um cão doméstico antes da entrada do pecado. Pois ele tinha alegria, ele era pacífico, ele tinha mansidão, né? Ele tinha domínio próprio, ele tinha todas essas características e muito mais. Só que quando veio o pecado, deixou o homem selvagem, agressivo, rebelde, deixou ele também com orgulho, então deixou ele afastado de Deus. E Deus é um especialista em mudar a natureza humana, deixar a natureza selvagem, mudar a natureza selvagem do homem para uma natureza mais domesticada, ou melhor, um servo mais leal, mais pacífico, mais brando, cumprindo as ordens do nosso Senhor, do nosso Deus. Isso é especialidade de Deus, porque Deus gosta de fazer isso, de pegar nós, animais selvagens, agressivos, né, rebeldes, orgulhosos, né, propenso a ser guerrear, né, ser feroz, e transformar isso em qualidades boas, como alegria, como paz, como a bondade, o amor, né? Isso somente vem de Deus, e Deus que faz esse trabalho de domesticação, como se fosse um adestrador. Só que precisamos aceitar isso, precisamos entender todo esse processo para poder sermos domesticados e vivemos ao lado do nosso Senhor, dentro da casa de Deus, junto com o nosso dono, junto com o nosso Senhor. Isso, logicamente, Deus criou um plano, uma maneira de ser feito essa domesticação, mudar a nossa natureza selvagem, nossa natureza pecadora, para se tornar mais semelhante e perto do nosso Senhor. Para isso, ele criou o seguinte plano. O primeiro passo desse plano está descrito em João 3,16. João 3,16 fala um plano muito lindo. Podemos dizer que praticamente, se eu pudesse resumir a Bíblia em um único verso, na minha opinião, podemos dizer que esse verso resume todo o contexto, todo o amor, todo o plano de Deus. Vamos ver João 3,16? Muitos já conhecem de cor, né? João 3,16 diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira, essa palavra tal é tão impressionante, porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho, o unigênito, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Olha só que lindo, esse é o primeiro passo. Ele nos amou, ele nos quer que nós podemos estar junto dele, mesmo a gente sendo hoje selvagens, sermos agressivos, mas ele quer nos aceita e quer que nós possamos estar junto dele, vivendo junto perante ele. E ele criou esse plano desse amor de tal maneira que se doou, que entregou seu filho para morrer no meu lugar. E se eu crer nisso, eu poderei ter a vida eterna, eu poderei viver eternamente junto com ele. Mas essa é a parte do plano de Deus. Mas também tem coisas que eu preciso fazer para aceitar, para me transformar, para eu poder deixar minha selvageria, minha agressividade e estar na mão do nosso especialista, do nosso adestrador, do nosso Senhor, nosso dono, que é Deus. Eu preciso primeiro me arrepender de tudo aquilo que eu faço de errado, que eu faço de rebeldia, de agressividade, de mal. Eu tenho que me arrepender, eu tenho que confessar isso a Ele, eu tenho que dizer para Deus realmente. Pode ser lá no seu quarto, onde ninguém parece que vai te ouvir, somente Deus. Então você pode falar baixinho, em pensamento, falar com Ele: estou pecando nisso, Senhor. Confesse para Ele que você erra e que você não quer fazer mais isso, que você deseja largar esse mal. Confessar, né? E em terceiro passo é crer. Como nós vimos em João 3,16, quem crer, né, vai estar sendo salvo. Eu tenho que crer, eu tenho que acreditar que Deus é justo, misericordioso e bom e que pode me salvar.
Eu tenho que acreditar na justiça de Deus, que Deus pode perdoar os meus pecados, livrando isso de mim, para eu me tornar cada vez mais próximo de Deus, sendo servo dele, sendo um amigo dele, como um cachorro é o melhor amigo do homem, mas sem selvageria, verdadeiramente amigo, domesticado, manso perante Deus. E como que agora eu sei, como que eu começo a tomar o primeiro passo para aceitar isso, para deixar minha vida de pecado, minha vida selvagem que eu tinha antes e começar agora a viver e seguir de acordo com a orientação do nosso Senhor, nosso dono, nosso Deus? A primeira coisa que a gente tem que fazer é aceitar, né? Aceitar que Ele pode fazer isso. E em seguida nós vamos fazer aquilo que está escrito em Atos 2, verso 38. Em Atos 2,38 diz assim, em Atos 2,38 fala assim então: E respondeu-lhes Pedro, arrependei-vos, e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo, para a remissão de vossos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. Olha só que interessante. Então eu tenho que me arrepender, confessar, crer, e também eu preciso ser batizado. A partir do momento que eu aceito o batismo, quer dizer que eu falo que eu estou aceitando fazer parte agora da família ou do grupo de Deus. Eu faço parte da família de Deus e Deus agora é meu dono, meu Senhor, e Ele vai poder me domesticar de acordo com a vontade do princípio de amor dEle. E somente através, quando eu aceito o batismo, começa esse processo de transformação do meu eu, da minha vida antiga, do meu mal que existe em mim, do pecado que existe em mim, para eu poder seguir passo a passo, aos pouquinhos, e indo sempre em frente, com a ajuda do Espírito Santo, a seguir um caminho onde eu vou ser agora não selvagem mais, mas e sim uma ovelha ou um cão domesticado, manso, humilde e feliz junto do nosso Senhor. Queridos bravador, eu quero que você aceite. Eu aceito isso e estou também nesse processo. E gostaria que cada um de você, aquele que ainda não aceitou, aceite. E aquele que já aceitou, renove sua aceitação. Renove seu desejo de estar junto com Ele e que Deus possa estar transformando você cada dia. Cada um de nós precisamos disso. Eu espero que cada um de nós possamos estar sendo transformados pelo Senhor, aceitando, crendo, confessando e sendo batizado em nome de Jesus. Amém?